Olá pessoal, aqui quem fala é o Luiz Eduardo e sejam bem-vindos a mais uma dica Linux. Essa dica vai para quem precisa instalar o Glut OpenGL e o Codeblocks nas distribuições baseadas em Ubuntu. Beleza? Tudo que eu vou falar aqui vai ser em relação ao meu sistema operacional. Eu estou usando o Ubuntu 20.04, beleza? Então é o seguinte, estou precisando instalar o Codeblocks, por exemplo, tá? Normalmente a gente vem aqui, ó, no central de aplicativos do sistema. No meu caso é o Discover. A gente vem aqui e procura pelo. Vou vir aqui em aplicativo, ferramenta de desenvolvimento, IDEs, né? E procura aqui pelo Codeblocks aqui, ó. Tá? Perceba que eu tenho ele instalado, tá? Mas não foi assim que eu instalei ele. No Ubuntu 20.04, se vocês clicarem aqui para instalar. Não sei se aconteceu só comigo, beleza? Mas o fato é que aconteceu comigo o seguinte, ó. Eu cliquei para instalar aqui e ele não instalou. Ele instalou uma capa, só que quando a gente clicava aqui assim, ó, no Codeblocks para abrir, ele não abria. Aí eu achei estranho. Aí, bom, beleza? Então, como é que eu faço para instalar ele? Bom, pesquisando ali, aqui, eu já sabia que eu teria que usar o terminal. Então eu resolvi instalar pelo terminal. Beleza? Nas distribuições baseadas no Ubuntu, o Codeblocks já está vindo na fonte do repositório do Ubuntu, beleza? Então a gente consegue instalar pelo apt. O seguinte comando: sudo apt install e codeblocks. Apenas isso ele vai instalar o verdadeiro codeblocks. Aí depois de instalado o codeblocks, beleza? Vocês já vão ser capazes de vir aqui, ó, e executar o Codeblocks, e ele vai abrir, ó, o 20.03. Ele está o mais atualizado possível. Bom, beleza. A gente vem aqui, por exemplo, ó, eu vou criar uma aplicação aqui em C, tá? Vou vir aqui. No caso normal, sem fazer mais nada de configuração, a gente selecionaria aqui, ó, um dos dois. Quando a gente fosse executar o programa aqui, ó, ele iria dar um erro aqui embaixo. Ele ia dar um erro de que não achou o executável do Codeblocks. É erro de executável e de biblioteca também, beleza? Um erro muito, muito esquisito. Aí, pesquisando ali, pesquisando aqui, eu fechei aqui o Codeblocks, né, já tava pé da vida. Aí, é isso aqui que vocês têm que fazer pra depois da instalação do Codeblocks, tá? Eu aconselho vocês a instalar uma biblioteca chamada libxx. F 86 VM traço dev, beleza? E o build essencial, se por acaso vocês não tiverem ferramentas, né?
de programação, mas normalmente sistemas baseados em Debian e Ubuntu, principalmente Ubuntu, já vem já com esse build essencial aqui instalado, beleza? Mas é só para garantir, só para confirmar. Bom, depois disso, aí sim ele vai começar a executar. Certo? Aí a gente vai ali, vai abrir o nosso code blocks. Vou lá criar um programinha aqui, rapidinho. Vou vir aqui, vou na área de trabalho, vou criar uma pasta. Vou chamar de código C. Beleza? Vou abrir. Vou dar um nome aqui de teste. E aí ele vai seguir normalmente. Beleza? E aqui está programa principal, no caso, né? A primeira página do meu programa. E agora, se eu vim aqui e executar, né? Compilar e gerar o meu arquivo executável, aí ele já está abrindo, ó, o famoso Hello World. Beleza? Então, antes de qualquer coisa, vocês instalaram o Code Blocks? Procurem instalar pelo terminal, só para garantir, Code Blocks, e depois instalem principalmente essa biblioteca, que ela tem a ver com o executável que faz reconhecimento com o GCC, beleza? Do código C, ou C++, beleza? Bom, depois disso eu me deparei com o seguinte problema. No Windows a gente tem uma biblioteca chamada conio.h. A biblioteca conio.h, ela é responsável por tratar de strings, beleza? No C, as strings nada mais nada menos são char, são vetores de char num for, beleza? Só que essa biblioteca Conio, ela é bacana porque como a gente utiliza ela? Por exemplo, a gente quer fazer um cadastro de endereço. E a gente precisa de dar um espaço para palavras como rua, tã, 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 né, e-mail, tã, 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 tã. E em cada intervalo dessas palavras tem um espaço. Na programação em C, o espaço não é permitido. Então a forma que a gente tem de meio que burlar isso é através da biblioteca Conio. Então, eu fui procurar essa biblioteca e descobri que não tem para Linux. Aí eu descobri uma outra biblioteca que os caras fizeram por causa dessa necessidade que a gente tem de, quando a gente está desenvolvendo alguma aplicação em texto, de dar o espaço, beleza? E tratar o espaço de uma forma sem muito código. Beleza? Bom, para baixar a biblioteca gconio, que é genérico do Conio, a gente vem aqui nesse site, ó. É o site oficial da biblioteca gconio, beleza? E aqui vai estar, ó, para fazer download, só clicar aqui e fazer download numa boa. Ó, eu vou clicar novamente aqui, fazer um download para vocês verem, ó. Veio aqui para a partezinha de download. E ela vai estar aqui. Bom, mas e agora? O que que a gente tem que fazer? Bom, agora se está ali nos downloads, certo? Então eu vou ir ali nos downloads. E a gente tem que copiar essa biblioteca para o seguinte diretório: cp gconio.h espaço
barra usr include e copiar. A gente pode deixar assim. Ela já vai copiar, beleza? Para esse diretório. Eu aconselho vocês já fazer isso aqui, ó. Mover direto. Não tem por que copiar, entendeu? Assim já vai cair aqui direto já. Nesse diretório barra usr barra include. Dentro desse diretório, a gente tem as seguintes bibliotecas. A gente tem as bibliotecas essenciais do nosso programa, do nosso code blocks. Tudo que o nosso C vai precisar e que a gente vai precisar para programar. Então, a gente já tem aqui a biblioteca de matemática, alocação dinâmica para ponteiros, isso aqui serve. A gente tem parâmetros aqui já para o que vão dentro do nosso main. A gente tem o setType, beleza? Bom, a gente tem várias aqui. Eu não conheço nem a metade das bibliotecas que tem aqui, beleza? Ó, a gente tem o stdio, que é vem por padrão no nosso code blocks aqui, ó. Vem por padrão aqui, ó. A gente também tem a stdlib.h. Beleza? Tá aqui, ó. A gente tem bibliotecas só para strings. Deve ser classe. Essa aqui de baixo ou a de cima, uma das duas. Bom, enfim, a gente tem a de tempo, ó. E tem uma carralhada aqui de. E a nossa conio. Quer dizer, gconio, que é a biblioteca genérica da biblioteca conio do Windows, beleza? Bom, se a gente for trabalhar com essa biblioteca, ah, como assim? Chamando aqui em cima, por exemplo, aqui, tá? Include sinal de menor. Vamos procurar lá para o gconio. Aí a gente vai importar essa biblioteca para tratar as strings, os espaços. Beleza? E ela também trata a leitura do buffer do teclado, que assim, ó, toda vez que a gente aperta uma tecla, ele armazena um número. Seja maiúsculo ou minúsculo. Esse número referencia uma letra. O intervalo entre o aperto da tecla e o soltar da tecla, ele gera um espaço na memória. Esse espaço na memória se chama buffer. Buffer de leitura. Esse buffer de leitura, em conjunto com o processo do nosso processador e a memória, principalmente a memória, nesse caso, é tão rápido essa parte que nos retorna a letra, que a informação se perde se não houver um tratamento desse caractere. Se for uma palavra, a gente conhece como string, mas no C ele trata toda string, ou seja, toda palavra ou todo conjunto de palavras, isso inclui os espaços, como como caracteres individuais, que são do tipo char, certo? Então, strings é conjunto de char. E o char, e esse char, ele é um char de vetor. Entendeu? Mais ou menos assim funciona. Certo? Bom, aqui dentro dessa biblioteca, eu vou sair aqui do executável. Mostrar para vocês aqui uma palhinha aqui. Vou lá, vou acessar lá.
Vou ir com o Nano mesmo. E G Cone. Ponto H. Quando vocês forem mexer com essa biblioteca, se vocês forem, é bom vocês virem aqui dar uma olhada, tá? Aqui vai estar dizendo tudo o que a gente precisa saber para utilizar essa biblioteca do G-Cone. Veja que eles referenciam o cone.h, tá? Isso aqui é porque eles estão clonando o cone.h para o Linux, tá? Mais ou menos assim que funciona. Bom, e aqui a gente tem algumas definições, né, que são variáveis constantes, se não me engano são constantes, dizendo, ó, que a gente pode, quando a gente for definir uma cor através desse comando aqui, ó, text color ou text background, a gente pode estar definindo a cor tanto com um número quanto escrevendo de forma literal a cor que a gente quer, beleza? Isso só tem nessa biblioteca aqui do G-Cone. Eles também já modificaram. Bom, e aqui vai ter várias coisas, vai ter como isso aqui, se eu não me engano, é para tela. Get screen. Talvez seja para leitura de linhas, tá? Esse delay aqui, ele espera uns milissegundos. Então, a cada 1.000 milissegundos é 1 segundo. Depois que fechou o tempo, ele fecha a aplicação, digamos. Esse CLRSCR, ele serve para limpar a tela. Beleza? No Windows é utilizado assim, ó, system, aí abre parênteses e fecha parênteses, abre aspas duplas e fecha aspas duplas. Dentro do aspas duplas a gente coloca o CLS para limpar a tela. Beleza? Aqui no Linux, como não tem o Conio, mas tem o G-Conio, no G-Conio funciona assim. A gente escreve CLRSCR para limpar a tela. Beleza? E aqui tem um monte de comandos também, ó. Tudo bem detalhado, bem escrito pra gente se guiar, né? Isso aqui eu achei legal. Tá tudo bem detalhado, ó. Tem funções e etc e tal, tá? Bom, eu vou sair daqui. Outra coisa agora, tá? Que eu me deparei aqui, que eu espero que ajude vocês aí. Bom, eu não quero, sei lá, vou tentar fechar aqui. Close. É, sim. Agora eu decidi criar uma aplicação em OpenGL, tá? Ou seja, eu quero programação gráfica, eu quero programar meu shader, meu próprio shader. Beleza? A gente tem duas formas aqui, três formas na verdade, tá? A gente tem o OpenGL. Esse OpenGL aqui, ele tem muito mais matemática. Então, para quem gosta de matemática, esse aqui é o raiz. A gente tem esse projeto aqui que eu realmente não sei para que serve, mas é para OpenGL também, ó. E o que eu mais uso, tá? Que é, eu não preciso ter tanta matemática na cabeça assim, que é o Glut Project, tá? E ele já nos traz funções que já envolvem toda a matemática. A matemática, no caso da programação gráfica, ela envolve dois requisitos bem básicos, tá? A gente tem que pelo menos dar uma olhada. A gente é obrigado a dar uma olhada para entender. É geometria analítica e geometria espacial.
Então, se vocês querem ir para esse lado da parte gráfica, vocês têm que estudar pelo menos o básico da geometria analítica, dos eixos e geometria espacial. Beleza? Bom, quando a gente clica aqui também para criar alguma aplicação, ele vai dar um erro aqui, ele não vai deixar executar, ele não vai passar nem dessa tela aqui, ó, vou te mostrar. Tá? Essa tela aqui ele não vai deixar passar, mesmo se botar o diretório correto. Algumas vezes ele deixa passar, mas outras não, tá? Ah, como é que eu faço para botar o diretório correto aqui? Bom, antes de usar o Gloot, a gente precisa instalar o Gloot, beleza? Então, o que seja. A gente vem aqui, ó. Vou limpar aqui a tela para ficar melhor. A gente vem aqui e digita o seguinte comando, tá? Sudo apt install, op, install free gloot, free gloot 3 e o free gloot 3-dev. Beleza? Vocês vão instalar aqui aquela aplicação. Exatamente essa aplicação que eu tinha mostrado. Vocês vão estar instalando. Tá? Aqui já vai baixar para vocês. Quando vocês baixarem, instalarem essa aplicação que vai nos possibilitar fazer alguma coisa em OpenGL, ou seja, joguinhos, digamos, em OpenGL, ou até mesmo alguma coisa mais de programa para tela, por exemplo, tá? Vocês vão notar aqui dentro da pasta include vai aparecer algumas coisas novas, tá? Vai aparecer aqui, ó, o GLES, GLES2, GLES3, tá? Isso aqui não, na instalação normal do CodeBlocks não aparece, tá? Isso aqui só vai aparecer quando foi instalado o FreeGloot. Beleza? O diretório padrão da aplicação do Gloot, da biblioteca Gloot.h, ela é essa aqui, ó. Tá? GL. Tem que ser em maiúsculo. Aqui dentro se encontra todas as aplicações de biblioteca que a gente vai precisar para fazer os nossos formatos primitivos do OpenGL. Triângulo, quadrado, face. É bem primitivo mesmo, tá? Quando eu digo primitivo, lembrem do Atari. Tá? É mais ou menos assim. É bem primórdios dos primórdios, isso aqui. É bom porque a gente aprende um monte. A gente aprende a base de uma engine, por exemplo. A gente aprende através do OpenGL, da programação em si. A gente aprende como é feito os transform, o transform position, rotation, a escala. A gente aprende como foi feito isso. E aqui, através dessa aplicação do Gloot OpenGL, ela já nos traz essa parte de cálculo em funções prontas para a gente usar e montar as nossas figuras geométricas, beleza? Facilita um pouco para a gente, beleza? Então é para isso que serve. Bom, depois daqui, a gente vai ter que instalar ainda mais algumas coisas. A gente vai estar. Na verdade, a gente não vai instalar nada, tá? A gente vai copiar. Quando a gente instala esse FreeGloot 3, ele baixa com ele bibliotecas de sistema, tá? E fica numa pasta
específica. E a gente precisa copiar esses arquivos, que são três arquivos, para nossa pasta de bibliotecas de 32 bits. A gente tem duas pastas lib, tá? A gente tem a de 64 e a de 32. Esse friglut ele trabalha com bibliotecas de 32 nesse caso. Então a gente precisa copiar as bibliotecas que foram lá para 64 bits, para 64, x86 underline 64 para barra usr barra lib. Ah, como é que a gente faz isso? A gente faz assim, ó. Tá? A gente pode estar copiando ou o melhor de tudo, tá? Eu aconselho vocês a fazer isso aqui, ó. A criar um link. Então, sudo ln-s seguinte diretório, tá? Barra usr barra lib barra x86 underline 64. Eu apertei o tab que ele completou. Completo sozinho. E a primeira biblioteca que a gente vai estar criando o link lá dentro lá vai ser a lib root.so. Quando é uma biblioteca de sistema, ela sempre vem acompanhada com um .so, beleza? De sistema operacional. Ponto 3.9.0, tá? Espaço, né? Espaço barra usr barra lib barra o nome novamente dessa biblioteca, beleza? Porque é aqui dentro da usr barra lib que a gente quer copiar esses arquivos para fazer o nosso OpenGL funcionar corretamente lá no CodeBlocks, através da aplicação lá do friglut, beleza? Então a gente vai colar aqui. Então vamos digitar aqui, por exemplo, libroot.so.3.9.0. Feito isso, é só dar um Enter. Que aí ele já vai criar um link simbólico, beleza? Não precisa nem copiar, é só criar um link mesmo, já funciona. Beleza? Para não ficar bibliotecas duplicadas, tá? Para isso que a gente cria um link simbólico. Também evita dar erro no sistema também. Bom, agora tem mais duas bibliotecas, beleza? A gente tem que vir aqui. Vamos pegar aqui a próxima. A próxima vai ser libglut.so.3.9.0. Beleza? E aqui a gente apenas tira o .9.0.0 que tá tranquilo. E a última agora a gente apenas tira o 3 e o ponto, fica .so. E aqui a mesma coisa. Dá um Enter, né? E já era. Já acabou as configurações agora, por exemplo, entendeu? E a partir de agora vocês vão ir até o CodeBlocks. Vão ir até lá novamente aquela programação. Glut OpenGL. Não precisa marcar aquilo ali. Eu vou vir aqui e vou criar uma nova pasta. Vou dizer, sei lá, OpenGL, que é OpenGL. Vou criar aqui gráfico, placa de vídeo, beleza? Next. Aqui vai estar uma variável, beleza? Vai estar uma variável estranha aqui para dizer o caminho
do diretório padrão onde estão as bibliotecas, os arquivos do C, etc e tal, tá? Que é lá no barra USR. Então a gente só paga aqui e coloca o barra USR. Só isso. Aí vocês vão perceber uma coisa diferente. Quando vocês apertarem Next, ele não vai barrar vocês. Ele vai ir para essa tela aqui já. E se chegar nessa tela aqui, é que tá tudo funcionando corretamente já, beleza? Vou dar um finish. A gente vai vir aqui, ó. Vai abrir o arquivo main. E aqui está o arquivo padrão responsável pela programação gráfica, tá? Ah, o que isso significa? Bom, slices. Slices aqui é aresta, se não me engano, tá? São arestas ou vértices. Aqui a gente tem um resize de tamanho. GL viewport é a tela. GL matrix mode, GL underline projection. Ela projeta. Ela faz. Ela prepara a tela para receber a projeção dos objetos, beleza? GL load indented. Ela diz que, tipo assim, ó. Essa minha tela aqui, tá? Ela tem o seguinte parâmetro aqui, tá? Ela tem, por exemplo, aqui. Tem Y e tem o X. Beleza? Se não me falta memória, aqui é o 0 e aqui é o 1. Beleza? Aqui é o 0 e aqui é o 1. Quando a gente quer calcular o meio da tela, então o x fica 0,5 e o y também fica 0,5. Esse é o meio da tela da gente, de qualquer monitor, não importa o tamanho e polegada dele. Simples assim. Isso na linguagem OpenGL, ou seja, a linguagem para programação gráfica. Esse comando gl frustum, ele tá configurando um tipo de câmera aqui para ser visualizado, para a gente visualizar na tela, tá? Existem três tipos de câmera aqui no Glut OpenGL, beleza? Existe a ortogonal, ortográfica. Existe a perspectiva e existe essa aqui, GL Frustum, tá? A perspectiva é usada para 3D e a ortográfica é usada para 2D. Enfim, aqui sempre que a gente começa o código, a gente tem que limpar o buffer do teclado e o buffer envolvendo a cor, tá? Da tela. Porque ele não lida muito bem com as informações. Com as informações, como é que eu posso dizer? Muita informação, ele não lida bem com muita informação. Então tem que ser uma coisa de cada vez. Assim como a programação em C, que é de cima para baixo, a programação é uma programação linear, o OpenGL não é diferente disso. Também é de cima para baixo que funciona a coisa aqui. Então, por isso, primeiro a gente tem que limpar a tela e limpar o buffer do teclado e ficar limpando a tela o tempo inteiro das cores, beleza? Ou seja, ele vai ficar
digamos, reconstruindo a tela também, o tempo inteiro. Aqui a gente define a cor que vai ter. Pode ser um material ou uma tela, por exemplo. E aqui ele começa a dar o comando, aqui ele abre e aqui ele fecha. Translate. Para quem assiste meus vídeos da Godot, sabe o que significa já. O Rotate também já sabe o que significa. Good Solid Esfera. Isso aqui, se a gente fosse fazer na mão, na matemática, daria muito trabalho. E aqui nesse projeto do Glute, ele já traz essa função que forma essa esfera pra gente, tá? Sem que a gente tenha que se envolver em vários e vários for, para criar um ciclo com várias arestas, vértices e blá blá blá. Beleza? Então é isso que significa. Bom, com isso eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí as dicas. Eu até falei um pouco sobre como funciona a programação gráfica. Beleza? E mais tarde eu fiz alguns jogos em OpenGL e eu vou estar compartilhando aí. Beleza? Então, até o próximo vídeo. Até a próxima dica, Linux. E falou. Valeu.